Bem-vindo ao canal do Guilex e bom, antes de mais nada, lembre-se de usar meu código de criador Guilex. Bom, faltam apenas 5 dias para o lançamento do álbum Utopia do Travis Scott e todo mundo já está falando sobre um possível retorno da skin do Travis Scott no Fortnite. Literalmente Travis saiu para promover um álbum. A estrela e literalmente agora todo mundo está falando sobre ele e literalmente não sou o único que diz isso, vamos lá. É cada vez menos para ir para a partida, faltam 5 dias para 28 de julho é vindo.